No, go this. Why are you so scared? No, they're... No, they're threatening, yeah. They're, if they're still threatened, I won't... They're... Acabamos de fazer a saída aqui de Moçambique. Você tem que descer do seu carro, deixar estacionado e pegar um carimbo aqui com seu passaporte. Tem uma fila tranquila, óbvio que eu não vou filmar lá dentro, mas é assim que é o look da imigração. Se você não ficar atento, você passa realmente. E nós somos oficialmente da África do Sul. Já vimos galinha da Angola, já vimos muitos bois, assim, é o próprio safari, realmente, cara, estamos super animados. Bom, não estamos oficialmente na África do Sul, não. A gente já tá saindo de Moçambique, como tá de carro também, tivemos que mostrar o documento do carro. E agora a gente vai pra outra fronteira, atravessar outra fronteira. E aí, Cris, como foi a fronteira? Foi rápido. Foi muito rápido mesmo, não tinha quase ninguém. Mas só é um bate. É, só parte 1, parte 2 já vem. E o motorista vai no lado errado, ó. O motora vai do lado errado aqui, tá vendo? Do lado oposto aqui é mão inglesa. Agora na África do Sul. Now we only speak in English? I think so, yeah. Chegamos no hotel muito fofo. Vou passar só aqui um pouquinho da noite. Então, oi, todo mundo cansado. E a dona é muito fofa daqui, chama Tree Stew, uma coisa assim. É tudo meio temático. Ela falou pra gente, por favor, tava de short, colocar uma calça por conta da malária. Já obedeci. E ela tem essas redes aqui. E o Cris tá tentando conectar o celular. Segunda parada no hotel da Lu e do Jonas. Imagem podre, mas o barulho que tá fazendo, o vidro é mais podre ainda. E a gente tá tentando arrumar, né? Não a gente, mas uma pessoa que entenda aqui do hotel deles. Que é bem da entrada de comércio. Parou? É, ele tirou os fusíveis do carro. Ah, é isso, gente. Essa perrengue chique. 5h40 da manhã, aqui na frente do Crocodile Bridge. Eu não sei se eu falei pra vocês, mas nós viemos pra África do Sul, né? Dormimos em Komatipoort, que é uma cidade bem pertinho das algumas que tem ao redor do Kruger. Eu não sei se está pegando, porque a câmera não é boa de noite, mas nós estamos agora na fila. A gente reservou pela internet. No Parque Kruger, nós reservamos o horário de 6 horas para entrar pela Crocodile Bridge, que é como se chamam algumas entradas aqui. Essa aqui é a Crocodile Bridge. Queria que tivesse uma imagem legal passando para vocês agora, o carro vai me ajudar. Mas assim, 6 horas da manhã, faltam 40 minutos, meia hora para as 6. E tá cheio de gente aqui na fila. A galera vem com isopor para ficar na fila, porque a fila é grande, real, assim. O que é que ele está querendo falar comigo? Mas aí a galera vem com isopor e tudo ali pra fila. Nós estamos atrás de um café, que a gente precisa de café. Acordamos 4 da manhã e a gente vai correndo pegar um café. Por que tu tá correndo? Eu espero que eles aceitem o Mastercard. Ah, vai aceitar sim. Esse cara aqui é gênio, gente. Aqui, ó, tem um negócio de café bem no meio da fila. A gente precisa. Seu café, senhora. Qual a imagem que vocês têm de um safari? Eu sempre tive esses carros aqui, mas você com carro normal pode ir. Eu não sabia. Fui saber depois que eu perguntei pro Christopher e vi como funcionava. Mas tem esses aqui que eles... Olha, esse aqui é do Kruger Riverside Lodge. Tá vendo? Hotéis. Eles ficam esperando. Nossa, olha que lindo! Emocionados. Eu tô. Olha que lindo. Passando o sono já. É. Olha a fila. Enorme já. Bom, agora as expectativas foram colocadas muito pra cima, porque um rapaz que a gente encontrou aqui falou que com certeza absoluta a gente vai encontrar os Big Five. Fala que quando passa, encontra sempre. Então, assim, bem expectativas bem altas agora.
Você está animado para ver leões? Não. E muitos animaizinhos. Qual que você quer ver? Bora colocar seu objetivo. Qual animal que você quer ver? Mais assim? Impala. Impala? Porque são mais bonitas. Giraffes. Eu queria muito ver um elefante. Elefante é muito legal. Muito mesmo. E o rinoceronte. É muito legal. Mas são muito fortes. Muito fortes. Nós compramos o ingresso, foi 1.020 Rand e estamos na fila, aqui, com o ingresso em mãos, todo mundo esperando, já preenchemos um formulário para entrar. E agora que elas são? São 6 horas, 6 e 6. Estava ansiosíssima por esse momento da lojinha. Tem várias coisas aqui do parque. Olha a camisa. Nossa, que lindo. Gente, quero tudo. Sério. Olha que lindo essas coisas de criança. Telescópio infantil. Tudo. Ai, meu Deus. Gente, desculpa. Tô muito, muito feliz de estar aqui, tá? Muito, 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 muito mesmo. Sério. Tô muito feliz. Muito, muito grata de ter essa oportunidade, de verdade. E eu tô muito feliz de estar aqui na loja. Olha essa blusa linda. Muito legal, né? Vê se eu levo um souvenir pra mim, pra lembrar do parque. Nossa, primeira girafa! Parece que tá queimada, né? É, parece mesmo. Uau! Meu Deus! Ó, a Luísa já tem um binóculo aí. Ei! Tá vendo tudo. There's another one at the front. Cadê? Meu Deus, esse é enorme! Meu Deus, gente! É uma super girafa! Bom, temos um mapa aqui do Kruger, que aconselharam a gente a comprar com os, os caminhos aqui. Olha o tamanho do Kruger. É do tamanho de que país, Lu? Vocês falaram? Suíça. É do tamanho da Suíça. Eles estão se divertindo ali com o binóculo, no caso. Sou bióloga e posso falar que esse animal está em sofrimento. Eu sou o próprio animal nesse caso. É, exatamente. Bom, e tem vários animais, bichinhos, que você pode encontrar. Inclusive escorpiões. Esse eu não quero encontrar. Vocês querem? Eu não quero. E aí tem um checklist aqui também. O meu objetivo é leão e elefante. Talvez mais do que leão, porque leão eu vi na Disney também. Gente, isso é muito legal, porque tem um checklist de animais mesmo que você já viu. Dá pra emoldurar isso aí. Ó, Cris, tem o checklist dos animais que você viu. Gente, o negócio é o seguinte. O jogo é tentar achar bichos. A gente acabou de achar um macaquinho, uma quadrilha de macacos. Estamos parando, os carros vão bem devagar. Quando algum para é porque tem algum bicho. Então aí você tenta achar o bicho. Por exemplo, aqui tem essa fila. Aqui. E aí provavelmente tem algum bicho por aqui, porque a galera tá parada, né? Aonde? Ali? São leões, gente. São leões. Eu não consigo ver, mas são leões. Tô me sentindo National Geographic. São leões, como eles são bonitos, amigáveis. Contem, gente, vocês que têm um binóculo. São duas fêmeas. Duas leoas. Elefantes. With them, you need to be ready, people. O Jonas viu um elefante, gente. Meu Deus, é muito grande. Mesmo na... Meu Deus, yeah. É muito grande, gente. Olha aqui o... Yeah, I hope to see really little more from here. Tem uma baby bem ali. Será que é uma elefoa ou é um elefante? Oh my God, the baby is cute. É, olha que linda. E tem uma adolescente ali do lado, eu acho. Yeah, tipo, preciso registrar que eu tô vendo um elefante. Não só um elefante, como um baby elefante. Tem uma família de elefantes. Esse lá é muito grande. Meu Deus. Satisfeita? Eu tô muito feliz de ver um elefante. Tu tá feliz? Eu nunca vi elefante. Quero registrar esse momento de todas as formas. Queria ter uma câmera fodona assim, que podia, pudesse pegar, sabe, de longe. Nossa, tudo bem? Perfeito. Opa, muito bem. E aí, Lu? Depois de ver os elefantes. Feliz de ver elefante? Eu até esqueci que eu tava com sono. Vocês terem ideia? Ainda são 7h35. Por isso que tá esse tempo. O tempo ainda não abriu. Um elefante. Bem aqui. Mais pra frente, mais pra frente. Não, eu tô... Será que é um dom, gente? E olha que eu tenho 5 graus de miopia. Olha ali, tá bem aqui. Meu Deus. Elefante, essa é a primeira vez que a gente tá vendo tão de perto, assim, né?
Porque o outro a gente viu mais de longe, mas esse tá do nosso lado. Ele tá comendo, ele tá tomando café da manhã. E agora o bumbum dele. É, ó. Tá acordando agora. Que tipo de pássaro, gente? Pô, eu queria ter uma câmera massa agora pra filmar pra vocês, mas tem um pássaro gigantesco abrindo as asas ali. Gente, tava falando mal dos pássaros, desculpa. Mas eu tava falando que é muito difícil identificar o pássaro, olha aqui. Mas eu consegui identificar um na natureza por conta dos tamanhos, suas características. Está aqui, acabamos de avistar um Cape Vulture, porque ele é muito grande. Eu tô muito feliz, eu só queria registrar isso, tá? Uau. Que eu agora posso ser observadora de pássaros. Quebrou seu preconceito. Quebrei o preconceito, né? Now you like birds. E as pessoas, o que você tá olhando? Não, eu tô vendo um tronco de árvore ali, achei bonito. É porque todo mundo parou e a gente não tá. Da outra vez foi uma chita que a gente não conseguiu identificar. Você é xixi. É, e ninguém que deixa, né? Ninguém teve. Mas, tipo, é engraçado porque todos os carros estão olhando, a gente tá com o binóculo aqui, que eles compraram. Mas mesmo assim, não... What's happening? What's happening? A gente quer saber se é uma chita, o que é, galera? Paramos no nome impronunciável, é Nathan Dunne Game, viu, em Point. O Chris, a gente tá doido pra ir no banheiro. Foi a melhor notícia que a gente viu quando tem uma... Ô, Cris! Pá brasileira. Gente, temos um biólogo. É diplomata, mas poderia ser biólogo. Diplomata faz de tudo. Observando, essa pose tá boa. Ele não tá vendo absolutamente nada. Tipo assim, ele não tá conseguindo. I'm going to the lions. Ai, que bom, a gente tava precisando dar uma esticada nas pernas, né? E que engraçado, né? Que tem... Tá fechado, será que a gente pode entrar? Pode, né? Either we are entering really where the lions are held, or we are entering the rest. Ah, é só um ponto de observação mesmo, Cris. Acho que não tem absolutamente nada aqui, não te conto. Olhando pra gente. Ei, Pumba. Achamos um pombinha. Qual é o nome do pumba real, pumba. Gente? Javali. Javali, pumba. É. Eu sempre esqueço, porque pra mim é pumba. Vocês estão vendo pumba? Oh, que fofinho. Ele é muito fofo, cara. Ele é muito fofinho. Eu vou querer ser. Ele anda meio que pulando, né? Não sei, ele é grande, ao mesmo tempo ele parece que ele acha que ele é leve, ó. Ele é forte. É? Ele é fofo. Fofo! It's really not coincidence that they chose this as the funny animal. Yeah, yeah, it's true. Like... Ele tá desconfortável com a gente. Ele tá desconfortado com a gente. Tá. Yeah. Ele tá se afastando lá, tá vendo? É, ele já não gostou. Ele tava fazendo... Pode ir? Falar de novo esse pessoal me chamando de Pumba, cara. Meu nome é Antônio, cara. Pumba! O quê? The group says that they don't hear from the national legislature within the next 2 weeks. Deixa eu ver. Não, o carro entrou bem na frente. Ela tá indo ficar perto do filhote. Acho melhor. Grande ele também. Olha que fofura! Eles são filhotes mesmo? Eu acho que sim, tem um que tá bem pequenininho. É. Né? Gente, esse aqui é todo pumba, esse aqui do chifre. Será que foi ele? What's this big and one in É isso que eu tava tentando falar. Ok, sorry. Sim, tem uma coisa maior. Tem uma coisa maior ali. Cadê o binóculo? Like tem muito elefante ali, gente. After the next push? Yeah, muito elefante. It's good. No one. É. Yeah. Pode ir. Ó, oh, tem um monte de elefante. Tem um cuidado que ele não ouvir. He's not trying to. Aqui, ó. Probably hurt. Tem um monte de elefante. Oh my god, this is almost... Okay. This is cara, e isso é National Geographic. Nah, this sério. Is not... Isso é National Geographic. This is not true, no. This... Cara, tem, sei lá, uns 40, 30? Porque tem ali do lado ainda, vários. E ali... É porque é muito louco, porque parece que a gente tá num episódio de National Geographic. Elefantes, Cris, hoje foi muito elefante pra conta, né? São muito legais. E são fofinhos. Eu tenho tantos elefantes na vida. São minhas favoritas, eu acho. Bom, depois de muitas girafas e muitos elefantes, chegamos no Lower Sebi. É tipo um ponto de descanso aqui, que tem onde ficar. Também tem restaurante, tem banheiro, que é muito importante, porque você vai na... estradinha assim, bebe muita água porque tá quente, vai ter que fazer xixi uma hora.
E é isso, ó, é tudo muito bem organizado. Eu acho que tem um escritório ali, mas tem umas acomodações e um restaurante pra lá. A galera para ali com aqueles que a gente imagina. São duas brasileiras perdidas no barco. Dois brasileiros perdidos dois. Na África, três no caso agora. É, ali são tipo aqueles carros de safári, isso próprio, que tipo a Ana Maria vai, entendeu? Só que no nosso caso não é o carro da Ana Maria, não é o Game Drive, são os três que estão revezando pra dirigir. É isso, gente. São independentes. Independente. Diga curiosidade aqui. Curiosidade, muitas pessoas estimam que a lenda do ciclope na mitologia grega venha de crânio de elefante. Oh. Se você vê, ele parece que tem só um olho, dá pra filmar. E aqui tem o crânio de elefante. Nossa, muito grande, né? Aí os gregos encontravam esses ossos às vezes. E achavam que era. E aí tinha essa ideia. É, faz sentido mesmo. Ah, eles colocam aqui, ó, side with board. Aí, tipo, eles colocam leopardo ali e quem vê, coloca a parte do parque que viu. Elefante, rinocerontes, leão, búfalo, xira. Agora que eu tô entendendo que o que eles estavam falando, eu não tô entendendo. E o wild dog. Aqui temos uma lojíclia. Olha a lojinha. E ali um restaurante. Ai, Cris, olha esse neném. Olha esse neném, Cris. Olha esse neném. Ah, é uma mochila. Ah, não. Yeah. Cris, não. Não dá. Quanto tá? 550. Então isso daqui daria. É caro, tá bem caro. Então deve ser. Ah, eu vou fazer monos. Esse restaurante é muito legal, viu? Tem muita opção no cardápio, todas bem acessíveis. Além disso, tem essa vista aqui, né? Tipo, atendimento muito bacana mesmo. A gente já não comeu, mas eu posso falar que adorei. Aí tem a lojinha ali do lado, né? E tem um café que você pode parar e só pegar alguma coisa. E a galera que tá com câmera profissional, eles devem dominar isso aqui, porque tem umas coisas que a gente só vê na distância, sabe? Tem umas coisas que você consegue ver. A câmera, ela já é um pouco mais difícil do celular, porque não foca. Você consegue ver de longe com binóculo, fica perfeito. Que eu acho que é a visão que os fotógrafos com uma câmera boa conseguem ter. Comidinhas, eu pedi um hambúrguer de falafel aqui. O Cris e ela pediram o mesmo. Claro, pode me ajudar. Faça esse favor. Ó, o único carnívoro na mesa, minoria, tá vendo? Outra loja, né? Como eu falei pra vocês, perto do restaurante. Inclusive, uma delícia, meu hambúrguer de falafel, uma delícia. E aí temos muitas bijus aqui. Tem meia também, bermuda. As camisas eu queria todas, honestamente. Todas. Era assim que a minha avó achou que eu teria que vir pro parque. Como aqui tem uma parte de camping, né? É de acampamento, tem tudo aqui, ó. Desde pão, sanduíche pronto, até itens de limpeza, coisas enlatadas. Tem muita bebida, tem essas coisas secas aqui, castanha. Então, tipo, quem vem fazer acampamento, ficar nas barracas, até mesmo motorhome, tem muito aqui. Então não vai passar necessidade, né? Se faltar alguma coisa que você tiver trazendo. Uma zebra! Tem um monte! Um monte de zebra, Cris! O que tem? Um monte de zebra! Meu Deus! Cara, elas são lindas! Elas grandes, são lindas! Né? Grandes, muito grandes! Mais alguma coisa ali na frente. É, tem mais alguma coisa aqui. Talvez uma visão melhor da terra. Olha, gente, é assim, os carros vão parando, aí você vê. Ixi, tem mais alguma. Pode ir. Mas tem mais alguma coisa. Então, se tem carro parado, tem alguma coisa. A gente parou aqui e tinha zebra, tinha um elefante bem do lado. Olha aqui, a bundinha. Opa! Meu Deus! Volta! Não. Esse aqui tá. Esse aqui tá do lado. Meu Deus! Isso se chama selfie. But be ready, okay? To go. If just take care, okay? If they come, yes. Meu Deus. Because his nose is being. Meu Deus, this is. Meu Deus, eu não. Meu Deus, gente. Oh my God! Go this. Why are you so scared? No, they're. No, they're threatening. Yeah. They're. If they're too threatened, I won't. Meu Deus, eles estão no meu lado. Meu Deus, isso foi assustador, gente. Because then you don't get to hear. Tem outro ali na frente. Because you know they can turn. No meio da rua. No Marajó tem búfalo aqui, no Kruger tem elefante. Isso é muito meu legal. Deus, ele tá todo enlouvaçadinho. Oh, isso é muito legal. Oh, lindo. Cara, bom, elefante, muitos, tá?
muito, muito mesmo. But very cool. I've never muito seen maravilhosos. Olha didn't esse. Expect so many. Olha aí, palinha. Muitos bebezinhos. Olha aqui, palinha. Gente, eu tô no filme do Rei Leão. Ai, de novo essa galera tirando foto de mim. Que saco. Gravando vídeo, só tô comendo. Cadê o livro? A gente não... É lindo esse bicho, só que a gente esqueceu o nome dele, pelo amor de Deus. Não, não. Olha o chifre do bicho. Que gente, de mim, cara. Porra, é tipo um cacho perfeito, ó. É. Olha, a gente identificou aqui que é o Greater Kudu. Nossa. Vamos fazer um... Yeah, vimos! Aí tem esse que é mais difícil de ver, né? Que é menorzinho. É. Não precisa. Scrub hair. É. Não precisamos aqui. Não. Bom, tem os carros parados pra ver um pássaro. Qual é a opinião de vocês sobre... Sobre pássaros. Que você... Merece. Ei, nossa... Merece. Dá atenção. Não. Merece? Merece. Ah, fica o questionamento. Porque ficamos de cara, de frente. É uma águia. É uma águia, pô. É bonito. É uma águia. É bonito. Respeito, respeito. Não, gente. É porque a gente ficou de frente, menos de 2 metros, de um elefante. Então tem poucas coisas que... Não subestimando a águia, longe de mim, né? Lá tem a beleza dela, tem quem gosta. Mas assim... Cara, deve ser o papel. Nossa, Cris, isso foi um lacre, realmente. Cada um tem seu papel na natureza, né? Essa aqui é a águia, galera. Muitos, muitos carros pararam. Tu vai querer essa foto da águia mesmo? Não acredito que tu vai querer foto da águia, Jonas. Não, quero saber se tu vai postar, passar o elefante. Sem julgamento, né? É, não, a gente não tá julgando, já julgando. De bullying. Finalmente chegamos no nosso hotel aqui em Escucuza. Escucuza é a área que a gente decidiu ficar aqui e tinha algumas opções. E aí a gente ficou aqui, não tinha mais vaga. Então a dica é, se você quiser ficar num dos rest camps que sai mais barato, você faz isso com antecedência. A gente não fez. E é isso, não tinha opção. Aí a gente escolheu o Escucuza Safari Lodge. Não é o tipo de lugar que a gente costuma escolher, porque a gente sempre escolhe o mais barato, mas era a opção que tinha. E super bem localizado também, então isso é um ponto. E mostro pra vocês tudo do hotel, porque não é todo dia que a gente fica num hotel um pouco melhorzinha, né? Animada sim, estou muitíssimo animada com o café da manhã. Tá aqui o nosso quarto, a gente tá no Escucuza Safari Lodge. Banheiro, fazer um tour direto aqui com vocês. Cama do quarto, bem confortável, parece ser, né? Parece confortável, TVzinha, espelho e uma sacada que dá de frente pra piscina. Olha a piscina ali. E um bobó ali. Olha aqui, que lindo! Sacadinha. Gente, muito lindo, né? Aqui, amei, amei demais. Amei mais a experiência de estar aqui. Dentro do Kruger, mesmo. Muito legal. Bom dia, flores do dia. Já no café da manhã aqui do hotel. Nossos amigos já estão esperando ali, acabei de ver. E vamos aproveitar café da manhã, porque não há nada no mundo que me faça perder um bom café da manhã de hotel. Bora comer, que o dia vai ser longo hoje. E muito passeio também. Aqui é o café da manhã, ó. Tem cogumelo. Eu nunca tinha visto. Café da manhã, tem feijãozinho, não sei se é verde aqui, mas tem. E uma parte de frios ali. E uma mocinha fazendo ovos. Vem aqui do lado, na pratina, esperando meus ovos. Bom, então mais um dia aqui em Escucuza, né? Vou mostrar um pouco pra vocês de como é aqui. Parece uma mini cidade, uma micro cidadezinha. Tem restaurante, tem supermercado, tem um monte de coisa. E aqui, por exemplo, a recepção. Vários bichinhos aqui, é muito bonito, super organizado. É como se fosse uma natureza controlada mesmo aqui. Parte que você compra os passeios, depois eu coloco um pouco dos preços dos passeios aqui. Tem muita acomodação de camping, gente, e tem um mercado aqui também dessa mini cidade. Tem outros rest camps aqui no Kruger, mas esse é um dos maiores, o Escucuza, e ele é muito bem localizado também. Tá ali, olha, tem um posto de gasolina, tem várias coisas, tem igrejinha, tem tudo aqui. Uma coisa muito interessante é que nós demos uma lida, primeiro que aqui fica bem pertinho de Komati Port, que é a entrada de Maputo, de Moçambique, pra cá, né? Segundo, que essa parte sul do Kruger é uma das partes que todo mundo fala, quem entende muito de Kruger fala que é onde você tem mais chances de ver mais animais, tipo os Big Five. Aqui tem algumas regras do parque. Tem barulho das 9h30 às 6 horas, que tem a galera que fica nos acampamentos, né? São umas casinhas, acho que eu não filmei ainda, mas são umas casinhas
que você pode alugar e é bem mais barato que hotel, só que não tinha mais vaga, tem que alugar com antecedência. Alguma das regras ali daqui do Parque dos Cucuza, tá? Essas áreas aqui, só quem tá hospedado aqui, quem vai dormir aqui nos Cucuza, dentro dessa área que é permitido ficar de noite, né? Porque os portões, tem um portão ali e ele fecha às 6 horas. Então não é permitido circular mais pelo Kruger a partir das 6 horas. Não pode mais andar carro. E aí só ficam os game drives aí de... Se você buscar um passeio por fora, pelo seu hotel ou com alguma agência, aí fica ao seu critério, né, de comprar isso. Mas fora, tirando esse horário normal, não pode entrar e circular aqui pelo Kruger. A gente acha que não é cansativo, mas é cansativo, né? É, não, achei. É verdade, você já tinha experiência. É muito cansativo. Para que fosse tanto, mesmo sendo carro, é bem cansativo. Olha, gente, búfalos passando ali. Tem no Marajó? No Pará tem. Mas aqui também tem na África do Sul. Aqui também tem no Kruger. Gente, esse, o cabelo dele, aquele corte do... É do... Bensola, né? É! Fala, Bensola! Durante todo o percurso do Kruger tem algumas áreas que são áreas só que tem a loja, né? Um café, banheiro e uma área, esse no caso é uma área de piquenique. É uma área bem espaçosa, se você trouxer comida, pode vir fazer seu piquenique aqui. E uma parada também para esticar as pernas, para ir no banheiro, né? Tomar uma aguinha, tomar um café e aproveitar mais um dia nesse parque. Hoje tá um dia lindo também. Gente, aproveitando para falar, se você está assistindo esse vídeo, está gostando, por favor, não esquece de se inscrever, deixar o like e o comentário, que é muito importante. Toda vez eu estou aqui pedindo, porque é muito importante. Obrigada! Você vai atacar a gente hoje? Não, é você, não foi você, mas foi seu amiguinho. Bundinha do elefante, desculpa, senhora. Olha, muito legal, né? Gente, é incrível. Olha, a gente tá vendo ele comendo aqui muito perto. Família atravessando. Muito bom. Olha o neném! Né? Trânsito de elefantes, tá? There's a little one. Cadê? Just here. Esse é o Dumbo. Eu sou distraído, eu fiquei The little one scared us the most. Ele assustou. Gente, ele vai ficar com medo. Ele fez, vou testar. Aí depois de falar, mamãe, consegui, mamãe. Ó, oh, tem um hipopótamo bem ali, tá vendo? Na água. O hipopótamo, ele é todo temperamento. Look at this elephant, this is massive, the one in the back. Chegamos em Satara! E aí, galera, animados? Agora aqui é a zona que mais fácil de ver, é a zona mais fácil de ver hipopótamo. Acho que é rinoceronte, não? A rinoceronte, o hipopótamo a gente já viu. Os hipopótamos já... Só que presta atenção, gente. Tem um negócio aqui do lado que eu tô impressionada. Esse caminhãozinho aqui de safari, tem ar-condicionado. Isso é privilégio, cara. Que é tipo um ônibus, mas só que com todo coberto. Foi o primeiro que a gente viu assim. Olha. Isso aí parece um pouco a premissa do submarino do Titanic, na minha opinião. Tu achas por quê? Você vê por um telão praticamente as coisas. Não. Não, é que nem a gente tá passando com ar-condicionado, porque tá quente, a gente não tá andando com... Verdade. E falaram que aqui, de acordo com o mapa que eu mostrando pra vocês, falaram que viram rinoceronte aqui nesse caminho também, ó. A gente tá aqui no Satara, só pra vocês entenderem. A gente veio daqui de baixo, dos Cucuza, tá vendo? Andamos toda essa parte aqui, foram aproximadamente umas 2 horas, quase 3 horas de carro. Daqui de Cucuza pra cá, pro Satara. E o vermelhinho é rinoceronte, então ele gira um pouco antes da entrada. A gente veio por essa. O que você acha? Será que a gente vai conseguir? Talvez. Vai conseguir? Olha, positivo, gostei. Mais lojinha na nossa Disney dos animais. Olha, muitas coisinhas na loja. Tem sempre supermercado também, aqui é a recepção. É um complexo, tem vários campings aqui também. Todos eles têm vários passos para camping e hospedagem. Você pode reservar direto no hotel do Sun Park. Esse que a gente tá filmando é um babum. É muito. Fica aí. Tem muito ali atrás. Olha pra trás. That is an We're surrounded, actually. Oh my
Gente, tá vindo de todos os lados. Tá vindo de todos os lados. Tá vindo de todos os lados. Tá vindo dali, tá vindo daqui, tá vindo de todos os lugares. Prepara pra fechar aí. Esse é enorme que vem. Olha só, ele tá voltando. Cara, eu acho que o de um deles tá com defeito. Tem um negócio vermelho saindo do dele. Ai, gente, coitado, tá com hemorroida. Agora tá foda. Desculpa, galera. Esse está em nossa. Ele tá olhando pra ti. Lindo, olha esse. Meu Deus, a gente. Muito legal, olha. Tem uma, duas, três, quatro, cinco zebras e uma girafa lá atrás. A gente tá aqui com o ator que fez, né? Diga aí, o que você quer? O que você quer falar pros seus telespectadores, Azul? Oh, sorry. What did you say to me? Tem alguém bloqueando. We need to call a Hazel. Não, agora a gente vai se atrasar. Vamos sobreviver. A única possibilidade é crescer na árvore. Não temos o que fazer, cara. Honestly, stop. Ele brigou, papai. They're fighting. Parem de brigar, gente. Não, para com isso. Ninguém se machucando, galerinha. Os irmãos estão brigando e os parentes, os pais, não são felizes. E ali tem elefante brigando. Acho que só volta pro parque, cara, pra fazer a gente... Meu Deus, gente! O que vocês acham? Eu acho que eu tô tendo uma overdose de África nesse momento. Nossa, gente! Isso é brincadeira, agora eu tô, né? Realmente. E a gente vai embora amanhã, eles tiveram que fazer essa. Olha! Isso é. The Big Migration. Oh my god! What the fuck? O búfalo baby! Now we're getting attacked by a herd of buffaloes. No, we need to leave them all. Espero. Tem muito búfalo, muito búfalo. E não para de chegar búfalo pra atravessar. Vou tentar agora, gente. Agora vai dar, agora tem que ser, agora tem que dar. Senão a gente não vai conseguir entrar, a gente tem que entrar 6 horas. Sobrevivemos! Bear Grylls! Mais um desafio, sobrevivendo na savana! Os desafios da África. Essa filmagem assim, né? Gente, ele veio posar pra gente, Divo. Cadê? Ele tá aí. Ele tá aqui, gente. Vamos aí, Cris. Gente, maior presente, sério. Divo, tô preocupado. Vai, Cris. Gente, pra você. Ele ainda é um bicho que pode te matar, sabe? Ele é um bicho que realmente pode te matar. O binóculo tá muito. He's ready to get up. Since 20 minutes, since 20 minutes we have been locked here. Unfortunately, we cannot enter. Meu Deus, gente, é muito búfalo, gente. Tem outro ali enorme, Cris. Enorme, olha ali. Entendeu? Cara, a gente vai demorar agora. Agora não tem jeito. Atrás não somos só nós. There's a thing, like there's more space here on the road. Então descobrimos que tem uma tolerância de alguns minutos. Estamos quantos minutos atrasados? 8. Ninguém vai morar, ninguém vai dormir na rua do lado. Parabéns! Olha, nosso motorista dirigiu 9 horas. A gente parou, simplesmente. A gente passou por um chifre de alguma coisa. E olha o que aconteceu aqui. Um leão. Olha o storytelling do Chris. Fez mordeu. Meu Deus, já era, gente. É isso aí, mas bem, tem seguro. E aí, gente, vocês acham que eu pareço uma exploradora de savanas depois desses quase 3 dias aqui no Kruger? Minha opinião, acho que talvez eu pareça. Ó, tô toda equipada já, pronta pro sol, tá mesmo no carro. Precisamos passar protetor solar, nos proteger do sol. E aí, vamos para mais um dia. Mais uma manhã comum em Kruger, meio de uma manada de búfalo. Marajó,
ou África do Sul? Nossa primeira parada do dia foi o Matenkiniani Lookout, que é simplesmente isto daqui. Essa vista incrível. Acabamos de avistar uma ave tão rara, mas tão rara que a gente tem que avisar. A gente tem que avisar se a gente vê essa ave, que a gente provavelmente não vai conseguir fazer porque estamos sem celular. Olha, tipo um peru grande misturado com um corvo. E será que ele tá pensando, vocês vão me denunciar ou não? Olá, vizinha. Você é rara, você sabia? Você sabia que você é uma joia rara? Fizemos uma parada no meio do caminho, porque a gente tá voltando. Eu não tô com fome, mas ela tá assando esses pães aqui, a gente pediu um sanduíche. Nossa, gente, ó, isso daqui me chamaram de vaca, então eu sou uma vaca. Pedimos esse sanduíche aqui do pãozinho, foi com a batata, foi 65, 60. Olha, eu não tava esperando por isso. Nossa última parada antes de sair do Kruger é Bergendal. A gente tava direto pra sair pelo portão Melalane e fez tipo um desvio para chegar aqui em Bergendal. É um lugar que tem hospedagem, tem restaurante, tem lojinha. Aqui tem muitas coisas de rinoceronte. Então, será que tem algum rinoceronte por aqui, galera? Olha aqui, a exploradora está sempre atenta. Algumas considerações sobre o Kruger. Pra mim é um lugar que tem uma estrutura muito, muito, muito boa mesmo, tá? É muita criança, pra quem tá com criança. É tudo muito organizadinho. Você tem a comida, você tem a lojinha, você tem tipo um mini mercado, sabe? Se faltar alguma coisa, tem realmente estrutura. A gente viu também o hospital, se acontecer alguma coisa. Então eu acho que a estrutura é muito legal. O que vocês acharam aqui da estrutura do Kruger? A estrutura é boa, Tipo, tem tudo pra alguém ficar pra fazer um camping ou te vem com a família ficar. Exatamente. Algumas barracas, pra né? Pra todo gosto, né? Tanto coisas mais chiques quanto coisas mais simples. E eles fizeram também o game drive hoje de manhã. Vocês acham que vale a pena, tipo assim, se tiver de carro, fazer o game drive de manhã vale a pena ou não? Super vale. De manhã você vê outros animais, outros bichos que você não veria nos horários que o parque abre pra carros particulares. Eles fizeram, mas a gente conseguiu ver muita coisa de carro sem estar no game drive deles aqui. Sim. Muito legal essa área aqui do Bergendal, que é a parte de cinema. Ó, tem os horários e os filmes que eles exibem. E aqui as cadeiras com o projetor lá atrás. Muito bacana, deve ser muito legal assistir filme assim, né? E aqui tem o Bergendal Rhino Trail. Então, pra quem quer ver rinoceronte, a área deve ser aqui, viu? Se quer focar no rinoceronte, é aqui. Ele é mais elevado, que essa parte é mais montanhosa. Deve ser muito interessante ficar aqui, né? Totalmente diferente a vegetação também. Jonas comprou essa iguaria aqui da África do Sul, vamos ver o que é. Você já bebeu colgate? Tem o mesmo é gosto. É isso? Não, não é de não colgate, é de escovar os dentes. Mas ó, ainda pode ganhar alguma coisa, ó. É 300 mil. Filma aí, rapidinho. Vamos lá. Gastronomia. Ver, um leite. Nossa, vai ser leite é azul, ótimo, é totalmente natural, disso, cara. Né? Ele é ordenhado de vacas azuis. Por que as pessoas escolhem eu não, isso? Eu não sei. A gente é turista, tem né? A gente tem essa justificativa. Eles não. Por favor. Just for the experience. So you can say you didn't like it. Corgate. É, escovei meu dente agora. Acabei de escovar o dente. Sério. Tu gosta de comprar coisa. Primeiro foi Coca-Cola Vanilla, agora foi Sim, isso. Sim, eu gosto de tomar tudo que é processado de vários lugares do mundo. É isso. Agora saindo do parque, a gente achou um pombinha no meio da estrada, realmente. Oi, Pumba. Onde está o Timão? Todo mundo fica feliz quando vê um pombinha, cara. O senhorzinho passou aqui com um sorriso de orelha a orelha. E é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de se inscrever, deixar o like e comentário, tá? Que é muito, muito, muito importante. Beijo grande. Tchau, tchau.